Olá, vamos começar mais um sarau, né? Vai ser um sarau muito gostoso. Para quem não me conhece, eu sou o Toninho Vespoli, sou professor da Rede Municipal de São Paulo e também vereador aqui na cidade. Esse sarau é iniciativa dos nossos embaixadores, nosso mandato, temos embaixadores do mandato, que são voluntários e que fazem um trabalho magnífico, né? Dando ideias, conversando bastante com a base, pegando ideias também e fazendo um monte de projeto legal, né? Esse momento do sarau é um momento também para a gente, né? A gente está aí nesse momento de pandemia, às vezes fica meio deprimido, um monte de coisa acontecendo, e a gente precisa ter um tempinho para a gente dar uma relaxada, para a gente colocar aí as ideias no lugar, né? E cultura é isso, né? Salva vidas, porque na periferia, cultura salva vidas, mas também é um momento de a gente repetir as nossas ações, né, a nossa relação com a gente mesmo, com os outros, com a sociedade, um momento também de espairecer, um momento de tomar um vinhozinho aqui junto, né, é isso que a gente também está precisando. E é um momento também de divulgar esses artistas maravilhosos, né, quem já assistiu os nossos outras edições aqui dos nossos saraus, viram que a qualidade dos nossos artistas, infelizmente, a maioria dos artistas não são valorizados pelos governos, né, então a gente quer valorizá-los aqui na nossa página. Então você pode, inclusive, estar aí compartilhando, né? Pegando o nome deles, vindo na página deles, sabendo mais do trabalho deles, compartilhando o trabalho deles. E também você pode ajudar, caso você possa, nas campanhas virtuais financeiras, porque infelizmente os nossos artistas foram o primeiro a parar, né, por conta da pandemia, e devem ser os últimos a retomarem aí as suas atividades normais, né? Então eles estão passando uma dificuldade muito grande, é muito importante também uma ajuda financeira. Caso você não possa, mas você conhece alguém, vai lá e manda o link para um amigo que de repente ele pode também se sensibilizar para dar essa ajuda financeira, tá bom? Então vamos lá ao nosso sarau. Vamos ver, quem que é o primeiro aqui? Nem tinha visto ainda quem que seriam os primeiros. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Os primeiros aqui foi indicado pela nossa embaixadora Sônia, hein? E ó, você vai gostar, hein? Porque é forró de primeira qualidade, hein? É o grupo Forrozão, Jeito de Amar. Olha que nome gostoso e bonito. Pega o seu para aí, dá uma arrastadinha nos móveis, porque o forró eclético vai começar. Eles atuam bastante em São Paulo, mas viajam muito pro Nordeste também pra estar divulgando aí o seu trabalho, né? E levando esse forró aí pro mundo afora. É isso aí. Você vai ficar é louca, louca de prazer. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se acabar. E fogo não nego, também não marreco. Bora, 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 bora. Bora se jogar. Bora, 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 bora. Bora estregar. Bora, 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 bora. Bora fazer neném. Só lugar igual a iê, iê. Antes da minha marca, vamos no seu coração. E quando lembrar, vem me procurar. Vou caprichar nego, diga o que senti. Essa noite vai ficar em nossa mente. Se eu te enrolar no meu capô, você vai ficar é louca. O couro vai comer, yeah, yeah. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se estregar, como eu não nego, também não marrego. Bora, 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 bora. Bora se estregar, bora beber. Bora se estregar, bora, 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 bora. Bora fazer neném. Yeah.
rapaziada, vai começar o show, segura a pancada. Aqui no palco, deixa o nós, fica o meu som, passa a minha voz. Aí embaixo, galera, com você, eu se bota pra mover, bota pra mover, bota pra mover, bota pra mover, eu se bota pra mover, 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 bota pra mover. O som vai tremer, e chamando ver quando eu toco meu forró. Ei, ei, negada, tá trajando aí para no show de forró. O som vai tremer, e chamando ver quando eu toco meu forró. Hoje vai ter piseiro, pois só no que falaram de bugar o dia inteiro. Vagazão já chegou e a poeira vai dar cor. Tá confirmado, eu vou hoje vai ser lotado, ai, não desliga o som não. Dança muito forró, hoje chegar e agochar o nó. Ei, negada, tá junto aí, para no show de forró. O som vai tremer, e se eu mando ver quando eu toco meu forró. Ei, ei, negada, tá junto aí, para no show de forró. O som vai tremer, e se eu mando ver. Vai forró, seu jeito de amar. Siga a gente nas redes sociais: Facebook, Forrozão, Jeito de Amar, YouTube e Instagram. Conto com seu joinha, se inscreva no nosso canal. Beijo. Teremos agora o André Naves, nosso embaixador, que vai recitar uma poesia crítica, e depois a Arielle, que faz essa conexão aí, São Paulo e Porto Alegre, que ela vem com uma composição maravilhosa. Vamos lá. Ideal morto, feito para um juiz que virou ministro, saiu do ministério. Justo eu, o juiz, jactava-me de chorrar a justiça. Estudante, embarquei em escaramuças estilizantes. Futilidade fugidia das frases feitas. Ai de mim, aliei-me ao anátema, arvorando-me de áuseas nauseantes. Torturei totalmente o texto. Tantas vezes, até a lei latir luxúrias lancinantes. Atirei inocentes à selvageria dos que ladravam como patos, quaquá, quequé ou com panelas. Beneficiei com bucéfalos beneplácitos, bons bastardos, aqueles que falam, mas quem com ferro fere, invejo o gigante. Ser como partos, quaquá, quequé ou com panelas. Beneficiei com bucéfalos beneplácitos, bons bastardos, aqueles que falam, mas quem com ferro fere, invejo o gigante. Serpentes sedutoras salivam a cevícia, delícia, sanguentei-me com a besta autoritária. Preso estou numa jaula imoral, a vizinhança, porém, assim igual,
políticos continuam a trazer caixas. Agora não tão graves como as de antes. Milícias nos brindam com corrupção, armas, proteção, mortes surgem na aurora. Hipócrita, ceguei ante o cão, preso estou. Aqui eu não vivo, só moro, moro. Muito obrigado. Depois que ficamos juntos, tudo foi uma viagem e acampamos umas 3 vezes. A primeira por causa, a segunda por causa e a terceira por causa de querer estar perto. Engraçado como esse processo é demorado. Eu sinto falta, mas eu não lembro mais o que falta. Eu não lembro mais o que fez acreditar que importava. E agora que eu tô consciente da farsa, eu não consigo mais disfarçar. Por ser benevolente, gosto de colocar os outros na frente de mim pra ficar sem espaço, quase que de propósito. Pra eu não me ouvir. Não me entender. Você era a desculpa perfeita que eu precisava pra fugir. E fingir sorrir. Sem saber. Sabe?
Agora teremos o Weber Fischer, com um trabalho autoral super legal, indicado pela nossa embaixadora Sônia, e o Daniel, com um chorinho super gostoso. Quem é que não gosta de um chorinho? Indicado aí pela Amélia.
isso aí, galera. Obrigado, hein? Muito obrigado, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram da música, vão curtindo aí, vão passando pros amigos, tá bom? Tá? Quem sabe, né? Nesse bloco aqui tem indicação aí de Embaixador Will, né? Tem uma dupla aí que vai trazer aí reggae rap pra gente. É o Sandro Indaiz e o JRAR2, é isso daí. E depois vai vir quem? A Roberta de Moraes aí, que vai vir com uma poesia muito gostosa que ela fez pra sua filha. Nós vamos curtir bastante. AR2 e Indaiz, os maloqueiros estão aqui fazendo música de coração. Tamo no festival, op, irmão! Pega esse aqui em casa, malandro. Enquanto Deus permitir, eu vou rimar. Enquanto o coração bater, eu vou cantar. Barreira no caminho pra me superar. Suas críticas não vão me abalar. Não, não. Meu pé no chão é difícil derrubar. Acende a vela lá, eu quero ver voltar com a luz divina, possa te iluminar. Aí pega suas armas, se prepara pra guerra. Coragem e determinação é que nos resta levantar a cabeça, fazer a coisa certa. Contos com coragem, se chorar, ela vira história. Taro pela paz, a vida inteira e hoje chora. Orgulho é saber que foi capaz de tudo isso. Se batalhou, estudou, sabe que é o inimigo. Quem é nosso inimigo? Quem é nosso inimigo? Deixa o rap bater, deixa o reggae fluir. Uou. Assim fica mais fácil pra gente seguir. Longe, bem longe, bem longe, bem longe aí. Tudo que é ruim. AR2 e daí vai, vai, vai. Longe, bem longe.
bem longe aí. Tudo que é ruim, o que acontece aqui também acontece lá. Se tem homem da lei que vem pra atrasar, o gueto é assim, ó, raciocínio quente. Tem que ser humilde pra poder fechar com a gente. Não é brincadeira, não é ilusão. Aqui tem as facas, mas não tem o pão. Estou longe de ter o famoso mensalão. Não tem estudo completo, muito menos faculdade. Meu negócio é cantar rap e falar a verdade. E tudo que atinge a comunidade, eu tenho pique pra ser artista de novela. Aqui é mais um maloqueiro da favela. Longe do glamour, do passeio do shopping. Na minha veia come sangue hip hop. Deus não me deixe se iludir pelo embope. Minha intenção é deixar o rap bater. Deixar o reggae fluir. Oh. Assim fica mais fácil pra gente seguir. Longe. Bem longe, bem longe, bem longe aí. Tudo que é ruim. A R2 e daí vai, vai, vai. Longe. Bem longe, bem longe, bem longe aí. Tudo que é ruim. Hashtag fica em casa, festival open, na área. Deixa o rap bater, deixa o reggae fluir, oh. Assim fica mais fácil pra gente seguir longe. Bem longe, bem longe de aí. Tudo que é ruim. Aí, dois em raiz, vai, vai. Longe. Que longe. De tudo que é ruim. É mais ou menos assim, ó. Ela sorria pra si e os cabelos voavam com a brisa leve do fim de tarde. Na pele dourada, delicadas pintas surgiam. A festa das sardas e dos novos tempos. Pisava descalça firme terreno que desconhecia. Segura, rodopiava o vestido branco. Mãos em conchinhas na boca a tampar-lhe o sorriso. Ela cintilava, repleta de si e de anseios. Largou a sacola que lhe pesava os ombros. Ajeitou os cabelos em tranças. Saculejou a areia e os destroços da última tempestade e saiu dançando em passos largos. Ela não tinha pressa. Experimentava os sabores dos novos frutos, saltava com graça as poças d'água, outrora de choros escondidos, cintilava na multidão. Sua voz, seu peito em coraça, seu voo desbravando a própria vida. Adeus, menina dos brejos. Ela sorriu, desta vez descontroladamente ao ver-se solta e preenchida, colorida e feliz, sem ninguém a rodear-lhe. Estava só, mas inteira. Atravessou os corredores da viela, buscou a fresta primeira que dava para o mar e ali permaneceu por um instante. Seus pés experimentavam o toque fresco e denso da areia abaixo de si. Bom, vamos para o próximo bloco. Primeiro nós vamos ver aí o Teleu, uma composição aí que fala sobre a questão da quarentena. Ele foi indicação da nossa embaixadora Carla. Depois o Jonathan Will, que foi indicado pela Adriana e que vai fazer um trabalho maravilhoso, que eu gostei muito. As crianças também vão adorar, vocês vão ver. Meu nome é Teleu, sou da Zona Norte, da capital de São Paulo, do tradicional bairro do Jaçanã. Vou desfilar para vocês uma música da minha autoria, intitulada Isolamento Social. Dentro de casa, mais de mês, estou confinado. Mas de repente, uma vontade de beber. Fui dar um pulo num empório ali ao lado. Fui mascarado para tentar me proteger. Mas ao chegar, os meus amigos de Boêmia, quando me viram, já pegaram um violão. Alguns me esperavam de braços abertos, outros
já me estendiam a mão. E num segundo me lembrei que as colegas, costumadas a beijar nas tuas faces, na tentativa de não criar embaraço, eu comecei a desfilar minhas razões. Cheguei, fui debochado, decepcionado, me chamavam de arrogante. O comentário é que eu estou mesmo mudado, que abandonei as amizades e estou distante. Dentro de casa eu suplico ao ser maior, que mande embora logo essa pandemia, que com saúde suplantamos todos nós, tendo de volta a paz e a cidadania. E com saúde suplantamos todos nós, tendo de volta a paz e a cidadania. Do mesmo jeito que eu cheguei, fui deportado, decepcionados me chamavam de arrogante. O comentário é que eu estou mesmo mudado, que abandonei as amizades e estou distante. Dentro de casa eu suplico ao ser maior, que mande embora logo essa pandemia, que com saúde suplantamos todos nós, tendo de volta a paz e a cidadania. Que com saúde suplantamos todos nós, tendo de volta a paz e a cidadania. Gente, desculpa de interromper aí um pouquinho, né? Mas como eu já falei inicialmente, a dificuldade que nossos artistas estão vivendo, né? Por isso, nós apresentamos aqui na Câmara Municipal de São Paulo um projeto, né, que garante um salário mínimo, pelo menos, para a classe artística e também para os técnicos, né? Técnico de iluminação, de som e outros, né? E também que as casas de shows e espetáculos não pagariam nenhum imposto municipal durante a pandemia. Tudo isso para a gente continuar incentivando aí a classe artística que passa por um momento muito delicado. Tá joia? A gente, inclusive, nós fizemos uma página. Você, se quiser, pode tirar uma foto, né, dando apoio, né, ao PL 227/2020, que depois a gente vai pegar essa página e mandar para todos os vereadores. A página vai estar aí nos comentários aí embaixo, tá bem? Dá uma olhadinha lá, entra lá, dá o seu apoio, né? E tira essa foto aí, que pra gente é muito importante aí o seu apoio, tá joia? Um abração e vamos continuar aí com esse sarau maravilhoso. Dono da Lua. Era uma vez um homem chamado Historieto. Seu Historieto, por favor. É seu Historieto, desculpa. Melhor, melhor. Bom, e o seu Historieto era um chinês. Chileno, chileno! Desculpa, chileno. Bom, agora vai. Seu Historieto, então, era um artista, um poeta, um contador de histórias. Certo dia, seu Historieto disse que queria fazer parte de um grande clube. O Clube dos Grandes Poetas. Porém, para fazer parte do clube, ele deveria possuir grandes terras. Era um dos pré-requisitos, ser dono de grandes terras, não é mesmo, Historieto? É mesmo! E como ele não tinha nada, recebeu um grande não. Ele não poderia fazer parte do grande clube. Então, voltou para casa triste, pensando, pensando, até que ele avistou a lua. Lá estava ela. Linda, brilhante. E eu tive uma grande ideia. A ideia de registrar
tudo bem, tudo bem. A ideia de registrar a lua em meu nome. O quê? No seu nome, é? É. No meu nome, Torieto Andarilho. O dono da lua. Bom, e assim foi feito. No outro dia eu corri no tabelião e registrei a lua em meu nome. Ele publicou no diário oficial. Se em 10 dias ninguém fosse contra, a lua seria minha. Bom, foi assim. Ninguém se opôs, então eu ganhei a lua. Fim. Fim da história. Tchau, pessoal. Até a próxima história. Oi, Historieto. Calma. Não foi bem assim, né? Claro que foi. Não foi não, Historieto. Você não contou uma parte muito importante aí. Deixa eu arrumar sua toquinha. Pronto, pronto. Pronto, pronto. Bom, os americanos decidiram fazer a primeira viagem à lua. Os cientistas na época se reuniram e comunicaram ao presidente dos Estados Unidos que a lua tinha um dono e que eles não podiam ir lá sem pedir autorização. A lua era de um chileno. Então, o presidente dos Estados Unidos me escreveu pedindo autorização para pisar. Oi! Oi! A lua! A lua! Historieto, a gente estragou a história. É, bom, gente, é... Desculpa, é, o Historieto tá com um pouco de vergonha, mas a gente já colocou a lua de volta no lugar, tá tudo certo. Bom, continuando a história, depois disso, os astrônomos tiveram que fazer várias reuniões. Depois dessa confusão toda, foi criada uma lei que diz o seguinte, Historieto não gosta muito, né, Historieto? Mas faz parte, resolveram isso. Nenhum ser vivo na Terra pode ser dono de qualquer outra coisa que não esteja no nosso planeta. Tiraram a lua de mim! Mas eu não fui bobo nem nada, viu? Coloquei a lua no meu testamento. Eu, Historieto Andarilho, deixo a lua para os meus compatriotas chilenos, pois só com a poesia da lua, o povo chileno pode aliviar a dor e o sofrimento. Bom, o que é bom dura pouco, dizem alguns, né? Outros não. Ah, vamos para o nosso último bloco, vamos chamar aí o Amarildo, né? Compositor mineiro maravilhoso, né? E depois aí a indicação aí da nossa embaixadora Amélia, o Du Camargo, que vai fazer a gente dar muita risada. Dum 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 d
acendimento. Por pé cheiro é sabor, suor e grito. Mas se o corpo traz desejos e vontade sem a alma, se sacia brevemente. Quanto a alma, sendo o corpo acompanhada, torna os sonhos um vazio de saudade. O amor só se traduz completamente quando a alma junto ao corpo é união. O amor só se traduz completamente quando a alma junto ao corpo. Muito bem, palavra, uma letra do poeta Mauro Udo Nogueira, música minha, e se você gostou, deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal caso ainda não seja, e nos ajude aí a divulgar esse trabalho. Finalmente chegou o dia de sair de casa. O quê? Como que eu não posso sair? Como a quarentena não acabou, tu quer me dizer isso? Porque a curva aumentou? Ah, pois se tu tá ouvindo essa música e reconhece, e reconhece o personagem também, tu faz parte do grupo de risco, fica em casa. E se não conhece, fica em casa também, seus crinco arrombados. Bem, chegamos ao fim aí dessa terceira edição, mas a novidade legal é que vamos ter a quarta edição no domingo que vem, 7 horas da noite, 19 horas, na minha página. Espero você lá, tá bem? Vamos se encontrar novamente.